Fala, fogão! Tá começando mais uma resenha aqui no canal nessa quinta-feira, 28 de março. Estamos aqui novamente para poder seguir falando sobre o Botafogo, para se poder seguir resenhando. E o assunto da vez é Fábio Matias, que vem aproveitando muito bem a oportunidade que está recebendo no Botafogo. Está é, conseguindo se conectar com os jogadores de uma maneira muito interessante. Tem uma declaração, inclusive, do Fábio a respeito de, do contato que ele teve com o Rafael. Que eu achei muito bacana, eu vou trazer aqui para a gente poder repercutir e também trazer comentários na imprensa tradicional a respeito do trabalho que ele conseguiu estabelecer no Botafogo. Vou trazer aqui também dois comentários de profissionais aí da imprensa para a gente poder trocar uma ideia, para a gente poder resenhar a respeito disso. Eu continuo sendo da opinião que o Botafogo tem sim, que trazer um treinador mais experimentado, justamente por conta dos objetivos do Texto. Né, de estabelecer, reconstruir o Botafogo Way. É algo muito maior do que somente agora, para 2024, mas a gente tem que enaltecer, sim, o trabalho que o Fábio vem realizando. Ele recolocou o Botafogo no caminho das vitórias, sete vitórias e um empate em oito jogos, e isso é muito importante, indiscutível, muito importante, porque colocou o Botafogo na fase de grupos da Copa Libertadores e a gente vai poder agora né, chegar à Copa do Brasil vencendo muito bem. O Boa Vista na final da Taça Rio, no primeiro confronto. O segundo jogo acaba virando um treino de luxo com a presença do torcedor. E a gente espera, claro, que a partir de abril, com o Fábio ainda à frente da equipe, porque a gente sabe que ele vai estar à frente da equipe ainda durante algum tempo, que ele possa continuar nessa pegada de resultados para lá de positivos, que a gente não precise se preocupar com derrota durante bastante, bastante tempo. Uma boa noite para todos vocês. Peço por gentileza de saída que deixe o like, que se inscreva aqui no canal. Ultrapassamos os 43,600. Vamos em busca agora dos 43,700 e com a ajuda de vocês chegaremos lá com toda certeza. Esse daqui é o quinto conteúdo do dia ao longo dessa quinta-feira. Programação completaça. Estou eu aqui com Ricardo Zambuja para a gente poder falar durante a próxima hora tudo sobre o Botafogo, especialmente nesse tema. Fábio Matias. Ricardo Zambuja, sei que está com alergia. Estava trocando uma ideia aqui com o Ricardo antes. Ricardo está com alergia. A gente vai ficar uma horinha aqui para poder fazer o nosso trabalho. Não vamos estender demais essa resenha. Passo a palavra para você, porque de saída, quero saber seus primeiros comentários a respeito dessa relação que o Fábio Matias conseguiu estabelecer com o um grupo. Você que outro dia falou aqui sobre essa questão. Do treinador conseguir se conectar, alcançar os jogadores através da sua mensagem, o Fábio Matias tem feito isso realmente muito bem. Uma boa noite para você, meu querido. Boa noite. É... Desculpem a voz, eventuais fungadas, mas realmente hoje tem sido um dia bem complicado. Mas estamos aqui, né? Compromisso é compromisso. Cara, eu eu estou na, na mesma vibe, assim. É... Não, não acho que tem que manter o, o Fábio como é, titularzão. Ele tem que continuar no clube, sem dúvida nenhuma. Mas titular eu acho que não, assim. Deixa eu só ver, rapidinho, já volto, porque eu tô ouvindo um barulho estranho dos cachorros. Eles devem estar comendo alguma coisa que não deve. Já volto. <laughs> Irmão, resenha com os cachorros do Ricardo é assim mesmo. Vai lá, vai lá, vai lá. Resolve aí a situação. Eu vou passar aqui na galera do chat novamente, deixa o like foi, tipo, rápido, assim. foi rápido, foi rápido eu olhei ali e vi o que é que, que era não, é assim, não cara, tem, tem sido um desafio constante, assim, porque os dois, eles comem qualquer coisa e ela não precisa estar viva é impressionante tá Você não pode dar um mole sequer então eu já tô com o vidro treinado eu escuto um barulhinho de sabe aquele eles... eu já falo, Ih, rapaz, tá comendo alguma coisa que não deve eu já vou lá dar uma olhada porque afinal a gente não quer que ninguém morra, né? É, enfim, eu não manteria o Fábio Matias, porque a gente vai passar por oscilações, não vai ser eternamente do jeito que está sendo, ganhando todos os jogos e, e sendo maravilhoso e classificando para tudo. Vai ter um momento de oscilação e eu não sei se ele está pronto e eu não sei se a torcida está pronta, porque na primeira oscilação vão falar: porra, é um absurdo. A gente até agora. Não tem um técnico porra, é, titular, tá com interino, que planejamento de bosta. Porra, o texto é um fanfarrão, ele não quer ganhar título e vai pro estádio e vai pedir a cabeça do Matias. E isso, na primeira oscilação, vai acontecer, não tem a, a menor dúvida. Então, é melhor trazer um cara mais é, provado, mais tarimbado, com algum nome. Se for um estrangeiro, melhor, porque a galera tende a ter um pouco mais de paciência. Então, eu não, não manteria, não. Mas é inegável que ele tenha feito um bom trabalho. Inegável que os jogadores compraram o barulho dele, que ele conseguiu acessar esses caras, que ele conseguiu falar com a língua desses jogadores. E que houve ali uma mudança de espírito muito grande no time. A gente consegue ver parece que o clima está mais leve. Parece que as coisas estão fluindo mais. O jogador sabe que, que não vai ter o um treinador da coletiva é, botando culpa nele por 2023. Embora ele tenha alguma culpa, sim, mas é, não em toda entrevista. Acabou esse assunto. A gente não escuta mais falar disso em coletiva. Então, para o jogador, é um alívio também. Então, eu não manteria, mas ele tem muito mérito muito mérito. E o Botafogo tem que dar um jeito de, de mantê-lo motivado para que ele não aceite qualquer proposta que vier, porque com certeza vai vir. Eu, eu já falei isso aqui, já estou falando tem um tempo. Eu não tenho a menor dúvida de que um clube médio aí tem o treinador, o nome dele vai vir e os caras vão fazer alguma proposta. Então o Botafogo tem que estar tá muito preparado para poder lutar pelo pelo Matiz porque vale a pena. Assim. Ele está demonstrando que vale a pena, né? É isso aí realmente na primeira oscilação de um treinador e campeonato brasileiro, logo nas primeiras cinco rodadas, a gente sabe que já tem essas surpresas assim. Ai, já é favor, quase uma regra do campeonato brasileiro. Mal começou, não, não. Três, três, quatro jogos o treinador já não venceu, uf, bom, já corta e já traz outro. E realmente, numa situação como essa, quando você for avaliar, você é uma equipe média que está começando no campeonato brasileiro né, dessa temporada. Tu vai olhar o mercado vai pensar por quem eu posso trazer o Fábio Matias já tendo retornado a posição de auxiliar permanente cresce a possibilidade de ter uma proposta e aí caberia ver o que que o Fábio pensa também para a carreira dele será que valeria a pena por exemplo ele sair do Botafogo como auxiliar permanente para poder assumir uma equipe que claramente vai ter que lutar com unhas e dentes para escapar do rebaixamento será que Faria sentido esse movimento? Só o Fábio poderia, claro, responder. Né? Ele me parece ser um cara bastante consciente daquilo que ele quer alcançar na carreira dele. Tem a ambição de se tornar o treinador principal, mas eu não sei se ele daria esse passo, cara, porque a gente já cansou de ver profissionais né, que chegam pô, vai ser treinador principal aí vai para o Campeonato Brasileiro, acaba pegando uma equipe muito fragilizada. Não consegue fazer um bom trabalho e isso acaba meio que colocando aquela manchinha, assim, sabe? Ah, foi rebaixado, por exemplo. Eu tenho curiosidade para saber o que, que o Fábio faria se chegasse uma proposta, confesso. Se chegasse uma proposta de um equipamento que vai lutar né? contra o rebaixamento. É, eu acho que depende muito do do clube que vai procurá-lo, das circunstâncias. Acho que vai depender muito, assim. É, você pode pensar um clube um pouco mais organizado, Atlético-Oianiense você já fica meio, pô, Atlético é organizado os caras pagam direitinho, pagam de dia é, a tendência é que eles lutem para não cair mas mesmo assim, vai que né? é, um Criciúma eu não sei como é que tá o, o Criciúma parece que tem um trabalho é, sério sendo feito lá o Cuiabá é o um time consolidado na Série A é, e eles apostam em treinadores que não tem tanto nome assim então não seria nenhum absurdo imaginar uma proposta vinda do Cuiabá é, o Cuiabá que agora estreou um centro de treinamento novo, então os caras estão investindo, estão melhorando a estrutura, é, assim e, o Matiz ele já deu, ele, ele foi mudando, ele foi moldando o discurso dele conforme o tempo foi passando e hoje já me parece muito claro que ele quer essa oportunidade de ser treinador principal, ele sentiu o gostinho, viu a repercussão que deu é, ele se sente capaz de pegar o desafio agora, tá mais preparado. Então eu realmente acho que se vier algum clube desse nível, assim, ele vai pensar em sair. Eu sairia? Provavelmente não. Provavelmente não. Pensando no, no médio e longo prazo aí, daqui a um ano e pouco, dois anos, o cara poder eventualmente virar treinador do Botafogo, eu acho mais válido assim, mas. Vai saber, cada um sabe o que, o que é melhor para a sua carreira, né? Verdade. E quem é o técnico do Cuiabá? Estou pesquisando aqui para a saída da Antônio Oliveira. É, eu não sei também. Armando Evangelista é o técnico do Cuiabá nesse momento? Putz, se for, não conheço. Saiu o Antônio dele. Oliveira, que foi para o Corinthians. Armando Evangelista. Não, está sem clube nesse momento. É, eu estou tentando pesquisar aqui, mas quem será o novo técnico do Cuiabá? Luiz Fernando Lúbel? Ser... mas esse aí não é um teria, não. Era o auxiliar permanente lá. É o Valdemar. Valdemar? Não, pô. Valdemar, não. É o, Valdemar. O... o GV, que, por sinal, elogiou muito o Valdemar num desses podcasts que ele participou. Uhum. Elogiou muito. Disse que o Valdemar saca muito, mas que virou um meme, né? Por conta daquela é. situação lá do Flamengo. Acabou virando um meme. Mas eu realmente é não consegui encontrar aqui quem é o novo técnico do Cuiabá depois da saída do Antônio Oliveira? A galera do chat deve saber aí, porque aqui eu estou pesquisando, mas não é concreta a informação, não estou conseguindo. Botei a... Meu irmão, eu pesquisei. Cuiabá contrata novo treinador. Nem assim apareceu o nome do sujeito lá. Porra, é verdade. Aí fica difícil. Aí fica difícil. É... Enfim, vamos ver o que vai acontecer quando o Fábio o Matias voltar à posição de auxiliar permanente como que ele vai conduzir essa situação é plano de carreira dele a gente tem que entender o que, que ele vai pensar mais adiante agora realmente se a oportunidade vier de uma equipe que tem conseguido se manter na Série A fazendo campanhas ali de ter chegando em competição como a sul americana né como é o caso do Cuiabá se chega uma proposta de uma equipe dessa que tem um investimento em estrutura que tem uma condição legal eu acredito que no mínimo no mínimo ele vai balançar no mínimo no mínimo porque a intenção dele está mais do que evidente, tem essa ambição é. mesmo e tem que ter. Se ele está no, tá no projeto de ser treinador de uma equipe profissional, de Série A de campeonato brasileiro, ele tem que realmente pensar nas alternativas, não está errado, não. Longe da gente falar que ele está errado, inclusive. Quem tem que saber o que é melhor para ele é o próprio Fábio, né? Exato. é melhor que ele para falar. Agora, olha só, eu quero trazer aqui para esse nosso debate. Alguns comentários que foram feitos a respeito desse trabalho que Fábio Matias conseguiu estabelecer no Botafogo nesse primeiro momento. É, foi falado sobre o trabalho que ele vem fazendo e o Rodrigo Coutinho, por exemplo, do redação Sport TV, disse o seguinte, abre aspas: A melhor notícia foi poder jogar com reservas domingo e poupar e poupar para Libertadores. Chama a atenção como Fábio Matias conseguiu recuperar conceitos que o Botafogo teve nos melhores momentos do Campeonato Brasileiro de 23 um time extremamente vertical, chegava rápido ao gol adversário, usando movimentos a partir do recuo do Tiquinho. E Arlen foi muito bem, é muito rápido, se encaixa ao Botafogo como equipe. E outra boa notícia foi o retorno do Rafael, que se antecipe e dá assistência. O Botafogo sai de cenário em que estava improvisando na lateral direita para ter três laterais no elenco. O Damián Soares que vem bem, o Rafael que vai brigar quando estiver bem fisicamente, e o Matheus Ponte que correspondeu nas oportunidades que teve. Está encorpando, melhorando para jogar o brasileiro e a Libertadores. Claro que o que eu quero destacar aqui da fala do Rodrigo Coutinho é quando ele faz esse paralelo aos melhores momentos do Botafogo no Campeonato Brasileiro de 23. Honestamente, achei que ele deu uma exagerada aqui. Não, ele forçou. Claro forçou, que a gente forçou, tem forçou. Alguns, elementos, alguns elementos interessantes. Por exemplo, quando a gente tem o Junior Santos conseguindo dar aquelas arrancadas puxando contra-ataques, isso realmente faz a gente recordar de alguns momentos em que a gente viu isso acontecer, mas tem que guardar as devidas proporções porque no melhor momento do Botafogo em 2023, o time estava jogando quase que por música ali, as ah. coisas encaixavam de uma maneira impressionante, e eu não vejo hoje o Botafogo ainda próximo do nível que a gente chegou a ver em 2023. O que eu vejo é um Júnior Santos extraordinário, né, vivendo o melhor momento da carreira dele. E fazendo uma baita diferença para o time do Botafogo, com as jogadas que ele vem conseguindo realizar, com a própria leitura que ele está fazendo dentro das partidas. E, inclusive, Ricardo, queria aproveitar também, passando a palavra para você, além de você poder comentar essa situação aqui que o Rodrigo Coutinho colocou, um detalhe que foi comentado por um inscrito aqui do canal, dizendo que a própria capacidade do Júnior de entender a situação da jogada para evitar o um impedimento melhorou. Também queria que você pudesse falar um pouquinho a respeito dessa evolução que o Raio vem obtendo ah, é. nessa temporada de 24. Cara, eu acho que o Coutinho deu uma exagerada boa ali. Em nenhum momento desse começo de ano, nenhum momento desse começo de ano, eu eu vi o time de 2023 no melhor momento. Assim. É, não a, Aquele time, ele era é, era bizarro, né? Porque ele, ele parecia ser mais forte do que todos os outros times forte eu digo fisicamente né é, era uma velocidade insana em vários momentos era um time que tinha movimentos muito coordenados assim a saída do tiquinho ela hoje gera jogo mas ela gerava muito mais jogo porque os movimentos eram muito mais é, conectados os jogadores sabiam muito mais o que fazer é, estavam numa numa empolgação muito grande é, era o o Newton Santos, que era uma novidade, o gramado, então estava todo mundo empolgado com aquilo, com a velocidade do jogo. É, o, o cenário inteiro ele contribuiu para que a gente tivesse um primeiro turno mágico. Assim. A gente não chegou nem perto disso, mas nem perto. Talvez ele possa ter falado de um movimento aqui, outro ali, principalmente aquele jogo da Aurora. Aquele jogo da Aurora acho que foi o que mais lembrou em termos de movimentação, o que a gente viu ano passado. Então, talvez, nesse ponto, não vá lá. Mas a gente está muito longe. A gente tinha uma, uma consistência defensiva muito grande naquele primeiro turno. Nem tanto pelos zagueiros e tal, porque a gente viu o PR fazendo muitas defesas extraordinárias, impossíveis. Então, era um sinal que a bola chegava no gol, né? Mas, mesmo assim, o time funcionava. Era muito difícil levar gol. Era muito difícil o Botafogo levar gol e a gente não consegue ver tudo bem que está melhorando e tal mas ele deu uma exagerada boa qual foi a outra a segunda parte mesmo a questão do Júnior que ah, do tem fim. conseguido evoluir até nessa questão de ler a jogada por exemplo para não ficar em impedimento aquele gol que a gente fez o segundo gol contra o Boa Vista que o gatito acelera a saída uhum. e o Júnior Santos ele Consegue se colocar e esperar o momento certo para partir. É, ele melhorou e de repente, em outros momentos, isso não acontecia. Ele acabava ficando em condição de impedimento. É, e ele melhorou muito, não só nisso. É, obviamente, a gente tem que destacar essa questão do, do posicionamento e tal, da inteligência de não ficar impedido. Mas o que tem mais me chamou a atenção, cara, é a, como ele melhorou a finalização. Assim. Ele tem escolhido melhor a, a finalização que ele vai fazer. Esse último gol que ele fez agora nesse jogo, ele, ele você vê que ele levanta a cabeça, ele olha para a posição do goleiro antes de baixar a cabeça e fazer a finalização. Coisa que ele não fazia muito. Ele ia fazendo, e levando e chutava do jeito que dava. A gente viu isso algumas vezes. Então, eu não sei se foi uma coisa dele, eu não sei se foi algum é, processo interno do Botafogo de mostrar a ele como evoluir, mas fato é. Que ele melhorou muito nessa questão de posicionamento, de inteligência, dessa movimentação dele dentro do campo, mas a finalização dele, ele tá um cara muito mais frio, muito mais calculista, muito mais assertivo na finalização, e está refletindo em gols, porque situações de gols, ele criou várias, criaram para ele várias, mas ele não tinha o aproveitamento que ele tá tendo agora. Tudo bem que pode ser aquela questão de fase, né? Vários jogadores. Já viveram fases esplendorosas, maravilhosas, onde tudo dava certo. Eu sempre cito o Vitor Simões. Chegou uma, chegou um, um momento que o Vitor Simões, de onde ele chutava, era gol, cara. Estava confiante, tava com o pé calibrado, a coisa aconteceu. Depois ele voltou para o normal dele. Agora, o Júnior, é, ele claramente evoluiu. Então, mesmo se ele deixar um pouco a, a esse momento baixar... Eu ainda acho que ele vai estar no nível superior ao que ele estava no ano passado, porque ele evoluiu no fundamento. É... E, porra, para um jogador da idade dele, isso é ainda mais louvável. Assim. A gente tem que, tem que é... É... destacar demais assim, o que o Júnior está fazendo em termos de trabalho. E eu não lembro quem falou, eu acho que foi o Matias, que deu uma entrevista e falou que o Júnior Santos ele é um cara que ele está sempre disposto a aprender, sempre disposto a melhorar, é um cara muito humilde. Meu irmão. O que está acontecendo com ele não é acaso, é trabalho, é trabalho. Aí é, aproveita até aqui que o Ricardo mencionou essa declaração do Fábio Matias para trazer. Essa declaração aqui é assim, papo, irmão, já citou a questão da declaração, já vou trazer aqui. Abre aspas. Tem algumas coisas que são muito pessoais e são dos indivíduos. Júnior é um cara muito acima da média que absorve e escuta informações. Está sempre querendo melhorar e evoluir. Tem vários nesse grupo que são dessa forma, mas tudo vai de cada atleta. O Júnior tem aproveitado os feedbacks. Outros atletas também têm um crescimento muito grande. E isso vai do quanto o jogador está apto a receber informações. Eu achei sensacional essa declaração do, do Fábio Matias, é, nesse ponto de se conectar com os atletas, cada vez que ele fala publicamente sobre uma questão envolvendo um dos seus jogadores. É um baita elogio você chegar publicamente e não simplesmente falar que ele tá tá jogando bem, tá muito confiante, mas você fala de uma virtude nesse momento, a capacidade de escutar os feedbacks e trabalhar em cima disso para poder evoluir. E aí a gente tem que citar, eu inclusive falei sobre isso, não sei se foi na live que a gente estava junto com o Maicon, com o Guilherme, ou se, for, ou se for, acho que foi, acho que foi, que eu virei aqui e falei, cara. Um dos pontos, talvez o único que a gente possa aí colocar na, na conta de forma positiva do Lúcio Flávio, foi o treinamento que ele fez com o Júnior de finalização para poder ajudar o Júnior a evoluir nisso. E aquele bastidores da vitória da América Mineiro, o Júnior vira para o Lúcio e fala, é oh, o treinamento, treinamento. Então isso mostra realmente que é um cara muito disposto a trabalhar e esses pontos todos que você elencou, Sobre esse momento maravilhoso que o Júnior está atravessando. É muito trabalho, com toda certeza é muito trabalho, não tem nada de sorte. Claro que a sorte favorece os competentes, mas para isso você tem que trabalhar. Então o Júnior está fazendo um papel muito bacana, está vivendo um momento mágico da carreira. É, são 15 participações em gols em 16 jogos, começou 10 como titular, o que torna ainda esses números mais impressionantes, porque 10 vezes como titular, seis saindo do banco. Ele tem 13 gols e duas assistências. Então, realmente, que, que o raio possa continuar caindo várias vezes, né? Dizem que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar, mas a gente já tá vendo isso aí acontecer 15 vezes já nessa não, temporada. Cara, não tem cara, isso. Não tem, essa... e, e, e aí eu acho que é uma parada que a gente tem que ir. É, durante muito tempo ficou essa coisa folclórica em cima do Júnior, né? E até justificado mesmo. E... Você sabendo dosar isso, isso da parte dele da torcida também, é, é legal, faz um marketing, é maneiro pra caramba. Agora, a gente não pode reduzir o Júnior Santos a, a somente essa coisa do, do meme, do Cagre e, e esse tipo de coisa, porque ele tá se mostrando sim um excelente jogador de futebol, não é um craque, longe disso, mas longe de ser um bagre assim. Ele era. É, a gente tem que lembrar que até os 20 e poucos anos, 22, 23, ele não era profissional de futebol. é Para quem viu a entrevista dele lá na, na Botafogo TV, é, ficou muito claro assim que ele fazia outras coisas. Ele ia jogar e, e jogava por 200, 300 reais por dia. É, e chegou um momento que ele pensou em desistir, porque não estava dando, e acabou que começou a rolar e a carreira dele deu uma deslanchada então não é, é a gente tem que parar com esse negócio folclórico manter ali numa dose legal mas ele já superou isso assim ele já ultrapassou essa, essa parada e, e para o próprio jogador deve ele já ele falou também que incomoda é, você só ficar nessa parte folclórica bavá então a gente tem que evoluir assim não é não é sorte não é inteiramente sorte tem um, um rapaz que vocês já devem ter ouvido falar o nome dele é Maquiavel. É, já ouviu falar do Maquiavel, Vitor? Já ouviu falar do Maquiavel? Já. Né? Pois é. Esse rapaz era um rapaz porra, antigo, mas muito antigo, mas muito sábio, né? E ele, ele, tinha, um, ele tinha dois conceitos: é, é, tinha um conceito que era vi virtude e o outro que era a fortuna. E o que, que ele queria dizer com esses conceitos de maneira bem resumida? A virtu era, eram aquelas habilidades, as capacidades que o cara tem, que a pessoa tem. No caso dele, ele falava de governante, né? É, então, é todo o arcabouço, todas, todos os skills, como a gente fala aqui nos Estados Unidos, que uma, que uma pessoa tem. E você tem a fortuna, que é aquele, aquele acaso que ajuda, é o que comumente a gente chama de sorte. E ele fala que não adianta nada você ter só um ou ter só o outro. Você tem que ter os dois. E você tem que saber usar os dois e saber. O momento de, de estar preparado para que as duas coisas se unam. É exatamente o que o, o Júnior está fazendo, porque ele, ele tem o potencial, mas se ele não tivesse preparado, talvez ele não estaria vivendo esse momento que ele está vivendo agora. O momento onde o Botafogo está se estruturando, o momento onde o Botafogo está dando condições a ele de jogar competições muito altas, num nível muito alto. É, se ele não tivesse trabalhando da forma como ele está trabalhando. Se ele não estivesse colocando as capacidades dele no alto nível, ele poderia deixar essa chance passar. Então ele tá conseguindo fazer tudo isso. A gente tem que parar com essa coisa de, é, de só colocar ele como folclórico e passar a encarar o Júnior Santos como jogador de futebol, porque ele é jogador de futebol e dos bons. Dos bons, e Meu irmão, é impressionante porque a gente fala do a gente falava do Luiz Henrique. Pô, não, o Luiz Henrique vai chegar e, e vai pô, assumir aquela ponta direita ali e tal, não sei o quê, porque era o que se apresentava naquele momento. Aí o Júnior Santos diz andou a jogar pra caramba, irmão. E agora a gente olha assim e fala: paciência, Luiz Henrique, que corra atrás, porque é o que tem para hoje, cara. É o que tem para hoje. Isso é simplesmente sensacional. Claro que todos vão ter a oportunidade de jogar, ainda mais quando a gente entrar nessa maratona que a gente vai ter agora de jogo atrás de jogo. Depois da partida contra a LDU, cara, é jogo atrás de jogo, literalmente. Você nem tem tempo direito para treinar e tal. É... Faz a recuperação, faz o apronto, vai para outro jogo. E assim vai ser durante um período. Abril e maio vai ser realmente bem, bem insano nesse quesito. Então, todo mundo vai ter a oportunidade de jogar. O que eu espero é que o Junior Santos possa ficar nesse momento assim maravilhoso que ele está atravessando. Durante praticamente todo 2024. Que, se não até todo 2024, que seria simplesmente sensacional. Agora, olha só. Deixa eu dar uma passadinha aqui na galera. Dar aquela moral para a rapaziada que está acompanhando aqui as nossa, a nossa resenha. Primeiro, eu vou colocar aqui as mensagens do Superchat. né? Zico Amarelão. Esse aí gosta do Zico, hein? A fase do Júnior Santos me lembra a do Rafael Marques. era o, o, é o, o Rafael Marques, Marques, ele teve um... Ele teve um período impressionante no Botafogo. Teve. teve. Impressionante. Ele virou uma peça-chave na equipe também. Mas vou te falar, Ricardo. Pela... Eu posso ser ruim de memória. Mas o que o Júnior Santos está fazendo agora, eu acho que é mais impressionante. Não, o Júnior é melhor que ele. O Júnior tem. O Júnior. É... é porque. Ele... ele tem uma coisa que é absolutamente impressionante. Ele já. E isso saltaria aos olhos, mesmo se ele não fosse habilidoso do jeito que ele é, que é a parte física. É, o Júnior, ele é uma força da natureza, cara. Ele, quando, quando desembesta a correr, é, é quase impossível parar o cara. Na maior parte das vezes, quem consegue parar o Júnior Santos é ele mesmo. Quando ele, ou quando ele se confundia com a bola, coisas nesse sentido. Mas, é, no todo, eu acho ele bem melhor que o Rafael Marques. É, mais habilidoso, melhorou a finalização agora, é, não que o Rafael não tivesse sido um bom jogador. No período que ele acertou a mão ali, ou o pé, né? Ele, ele foi muito bem, assim. Foi muito bem mesmo. Decidiu o campeonato pra gente. Aquele campeonato que a gente ganha em cima do Fluminense lá, na, lá em volta redonda, gol dele. Então, é, era um cara que. É, foi um cara muito especial pra gente em algum momento. Mas o Júnior Santos é mais jogador que ele. É mais jogador que ele. Ah, e aí eu, eu levanto até uma questão aqui que foi colocada pelo Felipe Brilhante, ó. Jogando do jeito que tá jogando, talvez o Júnior saia na próxima janela por um caminhão de dinheiro. É, já, já, já tentaram, né? Já, já tentaram levar, e eu soube disso há bastante tempo já. Já é, teve. Enfim, tentaram levar o Júnior Santos para a Europa e ele não quis. Ele quis ficar no Botafogo. É, e então... esse é um ponto importantíssimo, porque quando a gente fala. De vontade do atleta, isso tem um peso muito grande. Sim, e o Júnior já deu declaração dizendo que ele quer ficar no Botafogo, que ele quer conseguir vencer no Botafogo. E, meu irmão, isso aí vai fazendo o cara cair ainda mais nas graças do torcedor, sem a menor sombra de dúvida. Também tivemos aqui o superchat ó, do Jorgeão Diretoria, Jorge Araújo, bom. Entrada no jogo de domingo já com reconhecimento facial. Isso é uma informação importante, eu recebi esse e-mail também. Né, de que já vai poder utilizar o reconhecimento facial para entrar no estádio Newton Santos, a galera que já tem o cadastro. Eles vão começar a fazer esses testes e está certo, tem que ser gradativo mesmo. Continua com o QR Code, para quando já tiver consolidado, aí sim você faz a transição completa. Todo mundo vai precisar lá estar tá cadastrado com a biometria facial. Então, está aí uma novidade para o jogo de domingo e é um momento oportuno, porque não é uma partida que vai ter um público assim como vai ser na quarta, onde a gente deve ter casa esgotada, né, ingressos esgotados aí, casa totalmente lotada para esse confronto da Copa Libertadores. O Leontino Costa, Ricardo Garrincha era folclórico e foi junto com Pelé um dos maiores jogadores do mundo de todos os tempos. Na verdade, enfim, guardadas as devidas proporções, é, a gente está falando de folclores assim diferentes, né? Porque o folclore em cima do garrincha ele era uma coisa muito mais de exaltação do que qualquer outra coisa. Era o anjo das pernas tortas e tal. Então era para exaltar a qualidade dele. Aí, aí tinha essa coisa folclórica por conta de toda a plástica que ele tinha, daquela alegria e tal, aquela coisa toda. O do Júnior Santos ele era um folclórico diferente. O Júnior Santos era um folclórico no sentido de galhofa mesmo. É. é aquela coisa de, porra, quando você diz que o cara pode ser craque ou bagre, a gente sabe que isso é impossível. Não tem como você ficar na dúvida se um jogador é craque ou bagre, isso não existe. Ou ele é um bagre, ou ele é um craque, ou ele é um médio jogador, ou ele é mais ou menos, ou ele é ruim. É, não existe um jogador que, putz, eu tô na dúvida se esse cara ele é craque, ou... Não tem como. Esses dois extremos. Isso é ah, impossível. Então, era uma coisa mais de zoação mesmo, de tirar, de curtir com a cara dele. A verdade era essa. Verdade é essa. Verdade é e, essa. e, tipo assim, eu não vou recriminar, não, porque eu mesmo brinquei dessa forma. Por quê? Porque ele, ele, ele conseguia fazer coisas maravilhosas e, no instante seguinte, ele fazia uma pichotada inacreditável. Foi isso que motivou. Então, são folclores diferentes. Só que, ele evoluiu demais assim, demais. Se você pegar ele nesse momento folclórico dele e pegar ele agora, ele agora tem mais. É, você olha para ele e você vê um jogador de futebol. Ele, você vê que o Júnior Santos ele vai entrar e a gente não fica. Veja como mudou. Eu vou falar por mim, mas eu tenho certeza que eu vou falar por muitas pessoas. Eu entrava pra ver o jogo do Botafogo antes. Ah, o Júnior Santos vai jogar, legal. Eu ficava esperando ele fazer uma pichotada, mas também esperava ele fazer um golaço. Hoje eu não espero ele fazer uma pichotada mais. Hoje, quando ele entra em campo, eu fico esperando ver. Pô, olha, esse maluco vai para cima do, do zagueiro, vai entortar esse cara. Dali pode sair o gol da vitória. Exatamente. Ele hoje, ele, ele tem uma posição dentro do Botafogo completamente diferente. Completamente diferente. Completamente diferente. Hoje a gente espera coisas do Júnior Santos. A gente não vai só para rir. A gente espera que ele seja jogador de futebol, que ele desequilibre o jogo, que ele faça gol, que ele dê assistência, que ele quebre linha. Hoje a gente tem é, esperanças dele, sérias. Não tem mais brincadeira na, nas nossas expectativas com relação ao Júnior Santos. Mérito dele total, dele, total dele. Total, total. A transformação é de um cara que trabalha muito. E na própria fala do Matias, do Fábio Matias, sobre. Ele ser um cara que escuta, que está aberto a esse feedback, que trabalha em cima desse feedback, demonstra que ele realmente estava disposto a evoluir. E a gente nunca pode ignorar um aspecto. Júnior não teve base. Júnior virou jogador profissional com 23, 24 anos, cara. Isso faz diferença. Certas questões de táticas do jogo, estratégias de jogo, ele vai evoluindo gradativamente própria tomada de decisão própria tomada de decisão. Hoje o Júnior ele tem a capacidade de tomar decisões mais qualificadas ao longo de uma partida. Isso é inegável. Inegável. Deixa eu trazer aqui outras mensagens. O Jorgão aqui, ó. Pantufa foi queimado pelo raio. Eu estava até perguntando para o Cláudio aqui. Tava até mandando uma mensagem para ele: "Cláudio, manda um áudio aí, pô, falando sobre o momento do Júnior que eu vou colocar na live". É. <laughs> Todos querem saber a opinião, pelo menos todos que conhecem o Cláudio e, claro, e a maneira como o Cláudio é, sempre teve um atrito em relação ao nome de Santos. Eu lembro quando o Júnior Santos voltou e a gente falava assim para o Cláudio: Cláudio, tu não consegue admitir, mas foi o sorriso do Júnior Santos para o Luiz Castro que fez aquela situação do Botafogo mudar. Tem a foto lá para provar quando o Júnior sorriu para o Luiz Castro. E o Luiz Castro retribuiu o sorriso. Até o ambiente da foto que ficou mais iluminado. <laughs> Cláudio ficava para morrer, meu irmão. Ficava para morrer, era muito engraçado. Simbora, deixa eu trazer aqui outras mensagens da galera. O Sérgio Rocha. Críticas ao Júnior Santos nunca foram justas. Mesmo nos piores momentos, ele sempre foi um jogador taticamente importante. Mas aí você tem que saber separar uma coisa da outra. Já tiveram momentos em que o Júnior recebeu críticas. Que sim, foram justas. Tecnicamente, ele não estava atravessando um momento legal, ele não estava conseguindo fazer as jogadas fluírem. Já tivemos situações onde o Júnior Santos recebia essa bola e não saía nada dali. Já tivemos, cara. E não tem problema nenhum a gente admitir isso e reconhecer isso. Não é porque agora ele está jogando pra caramba que a gente vai chegar aqui e falar que ele nunca teve um momento difícil no Botafogo. que já teve. Mas que bom que ele teve a capacidade de seguir trabalhando e de conseguir reverter esse cenário. E está atravessando essa fase espetacular. Isso só mostra que o cara trabalhou. E não foi porque atravessou um mau momento que ele simplesmente desistiu, abriu mão. É até bacana para você poder enaltecer isso. O Júnior Santos ele foi de titular a ficar sempre saindo no intervalo ou depois no segundo tempo, a ir para o banco, passar meses no banco. Para depois voltar a ser uma peça importante. No brasileiro de 23 foi assim. Ele começou muito bem o Campeonato Brasileiro, aquele jogo contra o Galo no Newton Santos, que ele dá a entrevista. Estou rabiscando, estava rabiscando, que ele deu oito dribles e acertou todos. Só que depois ele passou a entrar numa de oscilar e começou a ser substituído toda hora. Com o Bruno Laje, ele começa como titular, daqui a pouco vai para o banco e ele fica no banco os dois meses ali direto dois meses e meio. Porque ele realmente não estava conseguindo entregar aquilo que já tinha entregado em outro momento. Já Estava com problema físico também. Ele, ele falou disso algumas vezes. Ele estava com problema físico. Sim, também. sim, sim. Era joelho. Ele estava sentindo alguma coisa não, no joelho. Né? Era o um joelho, e mas pô, ele, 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 ele falou dele. que tinha tinham coisas que não deixavam ele jogar do jeito que ele poderia jogar. Enfim. Então, assim, trabalhou, buscou o que está acontecendo. Não foi acaso. Ele buscou o que está acontecendo. E tem que ser enaltecido por isso, sem sombra de dúvida. Antes da gente partir para a nossa próxima mensagem aqui da galera, deixa eu só trazer o outro comentário que foi feito a respeito do trabalho que o Fábio Matias vem desenvolvendo no Botafogo, também no programa Redação Esporte TV. O Éboli apontou o seguinte, abre aspas, prefiro falar que o Botafogo disputa vaga na Copa do Brasil em respeito à história do Botafogo, mas não se apaga, fez por onde está disputando a Taça Rio Torneio de consolação, mas tem essa motivação sim, garantir vaga na Copa do Brasil. Está garantida. Disputa a Taça Rio com muito mais leveza do que no ano passado. Pela circunstância, a maneira que se encontrou, conquistou vaga na Libertadores, como o trabalho do Fábio Matias está encaixado, está invicto. Surge sempre uma voz: será que realmente tem que mudar? Se não vale a pena deixar? É uma decisão a ser tomada por John Texton. Os jogadores já tomaram confiança: Tiquinho fez dois gols. É artilheiro e organiza o ataque. Tem ano sensacional do Júnior Santos, artilheiro na temporada. Há notícias boas nessa virada de comando, que dão leveza para disputar taça de consolação, que não deveria estar disputando. E isso se reflete no campo. Não teve adversário, a diferença é muito grande. Há muito mais talento e investimento. Foi 4 a 0 com naturalidade. E o Boa Vista vai passear no Rio, tirar foto. Após o jogo, poderiam sentar à mesa e cancelar. O segundo jogo, para evitar desgaste. A vaga e a taça já estão na mão do Botafogo. Não tem a menor sombra de dúvida em relação a isso. Não existe nenhum cenário onde o Boa Vista tem força suficiente para conseguir aplicar um 4 a 0 no Botafogo. Teria que ser assim a parada, meu irmão. Mas daquelas que ficam marcadas na história, né, Ricardo? Porque depois desse 4x0, a diferença técnica que tem entre as equipes, ainda mais no estádio Newton Santos, onde a gente é muito forte, não tem a menor possibilidade. Agora. É um treino hum. de luxo com a presença do torcedor para o Fábio Matias poder, de repente, quem sabe, além de dar rodagem para alguns atletas, talvez até tirar algumas dúvidas finais para essa quarta-feira? Como é que você enxerga essa situação? Se é que dá para responder agora. Ah, voltou aí. Voltou. Ah, Como é tava... que você enxerga ah, essa situação? Tava... Cara, primeiro, do... essa questão do Ébola. É... Tem algumas pessoas da imprensa que elas elas parecem que elas são meio descoladas da realidade, né? Todo mundo que defende, assim, que começa a falar sobre manutenção do Fábio Matias, o torcedor, beleza, o torcedor fala o que achar que tem que falar. Agora, o cara da imprensa, ele tem que ter uma noção da realidade. Qual é a realidade? A realidade é que se ele ficar três, quatro jogos sem ganhar, vão pedir a cabeça dele, pô. Porque vão, vão olhar e vão falar, qual a história que esse cara tem? Chupou laranja com quem? Pô, esse maluco nunca foi técnico, pô. Você tem dúvida. O mesmo cara que tá... Ou a mesma mulher que tá aplaudindo ele agora, vai ser, o, vai ser o crítico dele amanhã, se ele ficar quatro, cinco jogos sem ganhar. Se o Botafogo começa na Libertadores sem ganhar em casa, já era, irmão. Já vai ter pressão para tirar ele. Então... É, é até... Eu não vou dizer que é uma irresponsabilidade efetivar o Matias, porque aí é ir longe demais. Só que eu acho que para o Botafogo e para ele, é melhor que ele não seja efetivado. Para o Botafogo e para ele, é melhor que ele não seja efetivado. E, e quanto ao jogo, de agora, pô, meu irmão, nesse ponto eu concordo com ele. Por mim não entenderia o um jogo. Porra. Coisa chata, né? É legal para as pessoas poderem ir ao estádio. É, que eu não sei nem que horas vai ser o jogo, mas não deve ser um horário. Seis e muito... meia. Pois é, seis e meia não é um horário muito bom nem muito ruim. É, então, nesse ponto, é legal, né? e o estádio é sempre um programa maneiro. Mas se pudesse não ter o um jogo, era melhor mesmo, porque ninguém merece, né? Jogar um jogo que não vale nada é foda. É, quem deve estar tá querendo jogar são aqueles atletas que estão querendo mostrar alguma coisa para poder colocar aquela pulguinha atrás da orelha do Fábio é. Matias. É para o, pra... o Eduardo não jogou agora, não joga desde o dia 13. O Danilo foi poupado desse, conf... desse confronto também, mesmo motivo do Eduardo, controle de carga. O Rafael deve estar doido para poder jogar, para ganhar mais minutos, oh, uma vez que ele está voltando de uma lesão grave. E aí você tem outros atletas que, de repente, vão tentar aproveitar essa oportunidade. Você vai ter ali na zaga o Bastos e o Jefferson Maciel, provavelmente. O Hugo deve ser o titular, até porque. Queria saber o que aconteceu com o Marçal, cara. O Botafogo não falou nada. É, então, assim, não de, repente não é tem, de repente não tem nada que possa gerar uma preocupação para a sequência. Mas eu fiquei curioso para saber se teria alguma informação aí sobre o Marçal, mas não saiu nada na, na imprensa. Agora, domingo, 18h30, claro, todo mundo já com a cabeça no dia 3 de abril, 7 da noite. Copa Libertadores, Botafogo e Júnior Barranquilla que por sinal joga amanhã, tá? Júnior Barranquilla joga nesse dia 29 contra o La Equidá, que é uma equipe que está também no G8 do Campeonato Colombiano. E é até interessante a gente poder ficar de olho, quem tem de repente aí a chance de acompanhar esse confronto, para a gente poder ver como é que o Júnior vai jogar, como que ele vai tá nesse confronto. Olha, aí, ó. Eu sempre esqueço, cara, é o Muffin e o Brownie. Esse é. aí é o Muffin ou é o Brownie? Esse é o Muffin. Ele está ensandecido. Ele já puxou o fio algumas vezes, ele já subiu na cadeira, ele já pegou o casaco que está aqui do meu lado. Meu irmão, o bicho está tocando um terror. Já, já aconteceu, de fazer assim, algumas mais duas ou três vezes já. Rapaz, mas que bicho encapetado, rapaz. meu pai eterno. Não, e a Lu Gaspar deixou a Lu Gaspar está sempre presente aqui, sempre dando a moral aqui para nosso trabalho. E ela deixou, deixou uma mensagem aqui que estava falando justamente do dos cachorros aí, que estão ah, sempre engrandecendo aqui a nossa a nossa resenha, é, deixa, eu tô tentando achar aqui a mensagem da, da Lu Gaspar, foi uma mensagem bem legal, aí ela até falou assim, só falta o Vitor apresentar a Estela, a Estela tá lá dentro, na eu não tô na minha casa, vocês estão vendo aqui pelo cenário improvisado, né, inclusive, mas eu não tô na minha casa, mas a Estela tá lá, a minha sobrinha, irmão, minha sobrinha tem um pavor da Estela, que não tem ideia. E a Estela nunca fez nada com ela, mas é um pavor parece que é de outras vidas. A Estela chega perto assim, caraca, meu irmão, o desespero eu que é. completo. Eu acho que é coisa de outras vidas, né? Porque eu vou te falar: não tem. Motivo. A Estela nem chega perto dela direito, mas ela já fica desesperada. E com outros cachorros não é assim, não. Mas eu posso mostrar aqui a Estela na, na live do almoço amanhã. Na live do almoço amanhã, eu prometo, é porque ela não está aqui agora, eu teria que sair daqui, não faz o menor sentido. Ela está lá na sala, deixa ela quietinha lá, mas amanhã eu apresento aqui a dita ditacuj. É, deixa eu ver aqui outras mensagens, ó. Eu... Ah, na verdade, o Ricardo marcou uma mensagem aqui que eu não coloquei ainda. Ah, tivemos esse superchat primeiro do Ronaldo, né? A Zamba, lançamento de Gerson do Barbosa para o Júnior Santos. Pô, foi um lançamento Foi, Eu diria que foi uma tacada de mestre. Porra, o Barbosa é foda, meu né, irmão. O Barbosa joga e, muito. E, ele, e essa, esses lançamentos que o Barbosa faz, eles acabam virando uma arma importante no Botafogo, porque ele consegue descolar uns lançamentos bem legais. Vale lembrar que aquele jogo aquele gol que o Júnior Santos faz, o segundo, contra o Bragantino, começa no lançamento do Barbosa. Ele encontra o Júnior, que dá no, no Damian, que devolve no Júnior e sai o gol. Com o lançamento do Barbosa ali. Então não é a primeira vez que o Barbosa aciona. O Júnior Santos, assim com uma bola longa, e sai uma jogada interessante ou um gol do Botafogo, não é a primeira vez, não. O Botafogado, como fica o reconhecimento facial para os convidados do Plano Glorioso? Cara, esses pormenores, o Botafogo ainda não explicou. A gente só sabe que vai ter essa questão da biometria facial. De repente, os convidados vão ter que entrar com você. Vai passar ali o. Né, vai fazer o reconhecimento facial, aí vai identificar que tem três ingressos, e você vai poder botar os convidados ali para entrar no estádio com você. O Botafogo não explicou direito. Eu acho que não vai ser Se assim. Ele deveria ter uma explicação melhor para as pessoas poderem realmente entender como é que fica essa brincadeira. Não. Mas até agora não teve nenhum detalhamento, não. O que eu posso imaginar é o seguinte: eu peguei três ingressos para esse jogo da Libertadores aí, né? Aí, um eu transferi para uma pessoa que já tinha me pedido há um tempão e tal, quer levar o filho, blá blá. Aí eu, eu dei o ingresso para essa pessoa e transferi por e-mail para ela. E ela recebeu no próprio aplicativo da Ingress. Então, eu tendo a acreditar que, que quem vai usar o, o extra tem que ter o cadastro no aplicativo da Ingress e também, por consequência, tem que ter a biometria facial. Então, essa pessoa vai poder entrar direto com isso, entendeu? Isso foi o que eu entendi da experiência que eu tive. Por exemplo, os dois que eu mandei para você, é... provavelmente vai entrar com a tua, com teu reconhecimento facial, porque os dois estão com teu nome. Então, acho que é isso. Para poder entrar, dá para transferir, é... pelo menos deu nesse, nesse caso, não sei se eles vão continuar com isso. Eu acho que eles não vão continuar com esse negócio de transferência, porque... Jogo de futebol são é um prato cheio para da merda, então eu acho que eles não vão fazer, mas nesse eles a, colocaram lá essa possibilidade, então acho que é isso: é cadastro na ingresso e a biometria para quem recebeu o ingresso por e-mail dentro do próprio aplicativo. Eu posso chegar lá no, no Newton Santos domingo e até perguntar. É, pode vou ser. botar lá no estádio Milton Santos com a questão da biometria facial. Eu posso e perguntar como é que vai ficar, pode ver ser. se alguém sabe responder sobre isso. Aí eu, se tiver essa resposta, eu posso trazer aqui na live de domingo à noite. É... E a Lu Gaspar, vou esperar a Estela amanhã na hora do almoço. Lu, amanhã na hora do almoço eu prometo que eu mostro Estelinha aqui. É, tá... Meu irmão, é uma das coisas mais maravilhosas que tem, Ricardo. Você pô, tem um quintalzão aí, né, gramado e tal, tudo bonitão. Então você sabe como é que os cachorros são felizes ao correr para lá e para cá, num gramado, espaço aberto. Estela mora com a gente no apartamento. Quando a gente vai na rua com a Estela, está na coleira, lógico, porque senão ela vai morrer e eu não vou deixar ela ficar sem coleira, que é doideira total. Estela não tem psicológico para tal. Não tem esse essa calma de andar na rua e poder andar quietinha ali do meu lado. É a coisa mais engraçada do mundo, inclusive. Tá passando assim do lado de um portão de garagem, irmão. O portão fez a menção de abrir, a estela sai do corpo igual aquele gato de desenho. <laughs> a estela é nesse nível. Agora, aqui em Araruama, cara, tem um quintal grandão aqui de gramado, com um espaço grande pra cacete. A bichinha corre de lá pra cá, de cá pra lá, o tempo inteiro, cara. Então é bom demais, irmão. Cachorro é bom demais. Cachorro é bom demais, cara. Não tem, não tem outra forma de, de é falar. Aí. O Michel Honório, Vitor está num cativeiro, tô nada, <laughs> eu só tô esperando é o sol, cara, porque eu tô aqui em Araruama, tem piscina, tem um monte de coisa e não tem como que é... tá chovendo. É, quero, quero, chovendo, mas não é a reforçar a Marquinha, né? pô? vai sair daí sem a Marquinha. velho, é, né? vamos ficar aquela né? Marquinha. bonita, aquela arrumada. Tá, tá de brincadeira, Bem, pô. Eu queria fazer, eu queria fazer um apelo, um apelo assim sincero, tá? É, eu sei que tem meninas aqui no chat também. E, eventualmente, alguns rapazes também podem, podem fazer uso dessa nova tecnologia. Por favor, parem de fazer marquinha com fita isolante. Isso é horrível. Isso é horrível, horrível. Esteticamente ruim. Eu sei que é, tem, tem hora que é isso mesmo, mas, porra, cara, eu queria deixar aqui o meu, meu desagravo a marquinhas com fita isolante. Ainda bem que a Manuela não é adepta desse tipo de coisa, porque, Jesus Cristo, que coisa horrível. Mas, enfim, é só um descontentamento <laughs> moderno, meu. O Tiano Fogô, eu iria no jogo contra o Júnior Barranquilha, mas a minha cardiologista e a minha esposa proibiram por causa da Zambuja. Essa história já é conhecida aqui. É o Ricardo estava emocionado aqui na live. É Os batimentos cardíacos do Ronaldo extrapolaram o limite lá e. Lá, o cardiologista falou: que está proibido de ir aos Jogos do Botafogo. O Ricardo é o culpado. Desculpa. <laughs> Maravilhoso, meu irmão. Oh, temos aqui uma mensagem do Thiago Azevedo o Junior Santos tem tudo para virar ídolo humilde e cativante merece muito Cara, vou te falar se o Botafogo ganha um título é, e o Junior Santos tem um papel importante nesse nessa conquista ele coloca o nome dele no hall oh, de grandes lindo. jogadores do Botafogo de forma indiscutível não eu acho lindo quanto mais ídolos a gente tiver melhor e e de fato o Botafogo é um clube com muitos ídolos né então irmão eu estou torcendo para todo mundo virar ídolo, pra, porra, até para o Lucas Rauter virar ídolo também. É, a gente precisa ganhar coisas, cara. A gente precisa ganhar coisas. É, eu não vou negar, se eu tivesse escolher assim, quem você mais quer que vire ídolo, o Tiquinho Soares, para mim. É, porque eu acho que ele tem um potencial de mudar assim a história em termos de atração de torcida, é, da, dos menores, né, das crianças e tal. Então, e eu gosto muito dele assim, pessoalmente é um cara que porra eu tenho eu tenho um carinho grande não, não o conheço não sei nada nunca falei com ele mas é um cara que eu gosto da figura Tiquinho Soares sabe mas por quantos ídolos a gente tiver além dos que a gente já tem para mim melhor a gente está renovando a torcida está renovando a história do clube é... tinha aquela coisa do Sidorf, Fernando né, de... não tem que tem que botar foto do dos jogadores atuais. O Botafogo até faz isso hoje, né? Na entrada do no caminho ali do Newton Santos tem foto do, do elenco atual. Eu acho isso é, muito maneiro, assim. Eu espero que, que o muro dos ídolos siga crescendo sempre. Que assim seja, sinal de que a gente está fazendo boas campanhas, conquistando taças. Estamos precisando e estamos no aguardo, ansiosos, inclusive, por isso. Esse momento vai chegar, e quando chegar vai ser a loucura completa. É. Só para responder a curiosidade, cara. Agora com a questão do, da, da campanha do Burger King, cara, fica todo mundo querendo saber se eu já passei <laughs> lá para pegar o meu lanche. Se eu Caramba. já fui lá buscar meu sanduíche? Não, não fui buscar meu sanduíche. É, a campanha do Burger King, inclusive, é drive thru, né? Então, assim, é... Niterói, por exemplo, não tem esse tipo de Burger King, que é uma loja assim que tem essa não capacidade. Tem? O Burger King que tem lá em Niterói é loja normal, não tem esse Isso espaço é, como é o McDonald's sei. de São Francisco que tem lá para você passar com o ah, Não existe. Então, pelo menos o que eu vi da campanha é que era você. Você tinha que ter o, o drive-thru. Agora, não sei se é só você chegar lá, passar e pegar. Então, não, eu, eu vi. Eu não sei que você viu, mas tiveram uns moleques, moleque mesmo, que passaram a máquina no meio e deixaram o cabelo igual o seu. Para deixar careca para poder ir lá e pegar, Nossa, mas conseguiram ah, as meninas deram um hambúrguer para eles, maravilhoso! Agora ó, eu acho impressionante que a campanha do Burger King fez todo mundo reparar na minha careca. <laughs> a live do almoço teve um monte de gente falando da, da, da minha calvície. Hoje, aqui, por exemplo, o Lucas, nosso glorioso Lucas Abrante. Então raspa a careca toda ou vai ficar calvo bicolor. Já é, cara. Aqui já não tem cabelo direito, mas aqui tem. Mas, irmão, eu abracei a calvície como a calvície me abraçou, cara. Hoje em dia eu não ligo mais para essa parada, não. Vou te falar, todo mundo que passou por essa situação de porra, perder os cabelos e tal, ficar calvo, não sei o quê, careca. Cara, no começo... Bate o desespero, tu fala assim: não é possível que isso vai acontecer comigo. E cara, eu tinha um apreço pelo meu cabelo, que você não tem ideia. Penteava o cabelo e não podia encostar no meu cabelo porque eu ficava irritado. Meu irmão, depois que você se acostuma com a ideia de não ter cabelo e você se olha no espelho e você tá bem consigo mesmo, esquece. Eu saio do banho, não preciso me preocupar em pentear cabelo, meu cabelo nunca tá bagunçado. Eu posso... Meu irmão, pode bater o vento que for, que eu não tô preocupado com nada, rapaz. Não tem justo, essa conversa, não. Justo. Ó, eu, a única preocupação que eu teria com o vento é se eu estivesse usando o boné, mas nem isso eu uso. Então, não tem preocupação com nada, irmão. Não tem preocupação com absolutamente nada. O Ricardo Gomes, não ia beber hoje, mas vocês começaram a falar na Estela. Achei que foi um sinal. Não, <laughs> o Ricardo é gente boa. Ele é aqui de Houston. Eu não sei se ele vai para Dallas, mas acho que não, né? Papai do ano aí, tá cortando um dobrado lá. Porra, criança pequena é foda, né? Mas, beijo. Beijo, cara, tamo junto. Aí o, o, o Alfredo Dias, que provavelmente é um especialista em calvície, nosso glorioso Alfredo Dias, ele falou: Vitão, você é careca, não é calvo mais. Depende, depende, porque tem cabelo ainda aqui, mesmo que seja um pouquinho, e aqui do lado tem cabelo também, cara. Como é que fica essa situação? A partir de que ponto você deixa de ser calvo e você é realmente careca? Eu entendo que é quando você não tem mais cabelo aqui e aqui ainda tem cabelo, cresce cabelo aqui ainda assim, rapaz. Rapaz, Eu não sabia que A tinha gente... essa diferença não. Tá vendo? É, o, care... o careca é careca, o calvo é aquele cara que tem o cabelo dentro. Aí tem aquelas entradas aqui assim ou então tem aquela calvície aqui do... atrás Entendi. assim. Entendi. Tem uma diferença, tem uma diferença. Eu não sabia não, tá vendo? A gente aprende, aprende, e morre burro, né? O Amauri Fernandes já falaram para o Vitão que tem promoção de hambúrguer de graça. Já. Já tá todo mundo pensando, no... cara. E isso é muito engraçado porque, olha só, quando o Burger King fez a, a propaganda, até eu acho uma bobagem perguntar se isso é ofensivo ou não é ofensivo, mas rolou esse papo aí na rede social, né? Ah, a campanha do Burger King é. é... Bom Moro é ofensivo. Falei, pô, o cara que é calmo vai ficar ofendido que vai ganhar um lanche de graça. Tá de sacanagem, irmão. Oh, é. que tá, tá amargurado pra cacete, Ricardo. O cara que é calmo vai ganhar um lanche de graça do, do Burger King e vai ficar reclamando. tá, Aí não dá, né? Pelo amor de Deus. Não, eu queria mas é entender. Ah, não, é normal. Ô, <laughs> Vitão, já passou lá. Não, é, mas eu queria entender por que, que eles. Pô, vou fazer a campanha de hambúrguer de graça para careca eu também não entendi qual foi a lógica entendi, do da, da deve campanha. ter uma explicação por trás né eu não entendi também cara não entendi é, Guto Santos Azambuja eu... já pegou o jogo dos Rockets desculpe se escrevi errado o nome da franquia Houston já Rockets? já fui algumas é vezes bom. já acho que eu não sei precisar quantas mas deve ter batido aí umas 10 vezes já talvez é muito maneiro. Assim, eu não sou muito fã de, de basquete, não. Já falei isso aqui com vocês, né? É, é um jogo que me incomoda porque para demais. É, a sensação que eu tenho é que todo contato é falta. Isso me irrita. Eu não consigo acompanhar. Mas a, o evento NBA é muito foda. É muito foda. Você pode ir no jogo mais é, chulé possível. Vai ser, vai ser muito maneiro em qualquer estádio. Porque tem uma coisa que o americano sabe fazer, cara, esse negócio de entretenimento assim. Qualquer coisa vira um mega evento, uma parada enorme, e show de luzes e telão foda. É, meu irmão, o americano é isso, tem algumas coisas que o americano sabe fazer. Isso e hambúrguer. Aí realmente os caras mandam bem mesmo. Olha quem tá aí, Ricardo. Não acredito. A galera fala que eu fico tô, eu tô no cativeiro, mas quem tá no cativeiro, é Cláudio? Já o, o, o Cláudio já ultrapassou o cativeiro, já já tá tá no mina, pô, tá lá pedindo socorro dentro da mina já. Só que aquele fiozinho de luz assim, pequenininho, já respira com dificuldade, tá tá meu mesmo, tá, tá aí, né? Tá aí, tá aí, tá bom, tá vivo. Não, é e é. o Cláudio aqui destacando. É... A promo não é em lojas com drive thru, é para carecas estilo drive thru. Ah, pô, maravilhoso. Ah, agora e a galera sentido. destacou aqui o marketing, né? A gente não estaria falando de uma de um burger king, de uma live do Botafogo, não fosse essa é... iniciativa. Realmente está todo mundo falando sobre a marca. Isso aí não tem nem dúvida. Realmente é um ponto importante. É verdade. É... E o Lucas Abrantes aqui complementa. É porque é para o calvo drive thru. É o tipo de calvo com uma entrada, uma saída e um buraco no topo da cabeça, que é onde retira o pedido. Meu Deus! <laughs> Caraca, cara. meu irmão, eu fico imaginando a pessoa que sugeriu essa ideia da sala assim. Tô com ideia. É, deve ser, devia ser mais ou menos o mesmo brainstorm que rolava pro meia hora. As melhores manchetes assim são do meia hora de parado. E eu queria muito, assim, assistir o um momento que eles criavam as manchetes, assim, porque era uma melhor que a outra, pelo amor de Deus. Meia hora, só gênio, trabalho. Não, Rio. as manchetes do meia hora, pô, é sacanagem. Meu. Pô, tá, pô melhor Cara, de de pra fazer capa melhor jornal de é E tinha que ser rápido, tá? Porque, tipo assim, era, era jornal impresso, então, irmão, tu tinha que pensar a parada rápida, aconteceu no não, o Ah, tá maluco. Pô, tá doido. Só não era melhor que, a, que as do povo. A do povo, acho que o, o povo é lá de São Gonçalo, né? Eu acho, eu tenho certeza. As manchetes do povo, meu irmão, você pega assim, é, é nível tarantino. Você pega o jornal o Povo, dá uma torcida, só sai coisa vermelha de dentro. É bizarro, meu irmão. O povo é flash. É né? Mas o meia hora é só gênio que trabalha ali, cara. Eu queria conhecer a galera. E aí, rapaziada? Hoje a live vai ser mais curtinha, uma hora aqui de resenha. Tinha falado isso aqui no começo, que a gente vai fazer uma live mais curtinha hoje. Amanhã tem conteúdo aqui no Fala Fogão, normalmente, tá? Vídeo na parte da manhã, aquele Fala Fogão Shorts ali, que é uma atualização rápida até 60 segundos. Live na hora do almoço, vídeo às 18 horas, programação segue normal nessa sexta-feira, mas essa resenha daqui, ela realmente vai ser mais curtinha. A gente vai se despedindo de vocês, mais um dia. Final de semana tá vindo aí. Curtam esse fim de, de quinta-feira, curtam esse feriadão aí que a gente está tendo. Então, ó, por hora é só. Ricardo, aproveite para se despedir da galera, manda aquele recadinho especial. E ó, o Gabriel de Paulaza, tu vai ver o eclipse? Cara, eu acho que é dia 6 de abril, não é isso? É o eclipse total que vai rolar por aqui. assim. Eu tava, eu tava vendo o, o, o mapa, né? E vendo por onde que vai. Enfim. É... Toda a parte técnica da coisa, eu acho do caralho, cara. Dia 8, né? É... Porra, eu acho do caralho, acho muito maneiro. E, pô, assim, Houston não é uma cidade que tenha muitas coisas para fazer. É uma cidade legal, mas, pô, tem cidades aqui nos Estados Unidos infinitamente mais legais para você ir. Mas se vierem aqui a Houston, tem um dos lugares mais maneiros que eu já fui nos Estados Unidos inteiro, assim, que é a NASA. A NASA é muito foda, meu irmão. A NASA é muito maneiro. Então, vocês vierem a Houston, não deixem de NASA, porque eles vão. Ele, tem um carrinho lá que te leva para o centro de controle é, dos e sabe, aquela coisa toda do Houston, we have a prova, aquela parada toda. Enfim, é, é surreal assim. Você fica sentado lá vendo a, a sala de controle e assim, parece um monte de coisa de brinquedo. E você fala, não é possível que mandaram alguém para a lua, para o espaço, controlando daqui. Como é que controla alguma coisa aqui, alguém no espaço? Mas controlava, vou dava o um jeito dele. Então é muito maneiro. E, então eu, eu gosto dessa, dessa parada. Eu não sou um grande estudioso, mas eu acho muito, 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 muito maneiro. E estão perguntando sobre se eu vou para a Dallas Cup, eu acho que eu não vou conseguir, porque os horários dos jogos são muito ruins. É, se não me engano, o jogo amanhã à noite, ou praticamente à noite, seis e pouca, oito da noite, uma coisa dessa. Daqui pra gente, e a final é quatro e meia da tarde. Então eu tô sozinho em casa. Pra, eu teria que, que ir e voltar no mesmo dia. Então, na final, por exemplo, o jogo vai terminar às seis e meia, eu vou chegar às 10, 11 horas da noite em casa. Então é puxado, eu teria que deixar os cachorros muito tempo sozinho. Então eu acho que eu não vou conseguir ir a nenhum dos dois jogos. Mas talvez eu faça um, um esforço para ir para final, se o Botafogo for para a final, porque acho que vale a, a moral. Mas é isso, eu vou. Verei o eclipse e tentarei ir ao a final do, da, da Dallas Cup, porque. Fora que vai ser no estádio do Dallas também. Mais um estádio para conta. Eu não sei quantos estádios eu já fui na vida, mas já deve ter passado de 20, com certeza. Não, e olha só, não sei se vai dar para pegar aqui. Aí, ó, Ricardo. É o ah, você tem a entrada que... lá atrás ali no topo, você tem o um pedido e você tem a saída. Puta <laughs> Ipa, Realmente é a galera do, do Meia Hora que tá fazendo. Mas o marketing do Burranquinho é bem bom, né, cara? Eles fazem várias é. palavras aí no Brasil, sacaneando o McDonald's. Os caras mandam bem. Os caras mandam bem meu. Não, os caras mandam bem mesmo. Bom, minha gente, por hora é só. Aproveitem aí quinta-feira, sexta, bem fim de semana, tem jogo do Botafogo. Amanhã a gente vai estar junto aqui novamente. Quatro conteúdos ao longo dessa sexta-feira. No mais, é isso. Por hora é só. Estamos indo nessa. Um grande abraço para todo mundo. Beijo no coração de cada um de vocês. Fomos. Valeu.